Comemoramos neste ano de 2023 os 460 anos de fundação da primeira congregação mariana no mundo. É atribuído o dia 25 de março como data de fundação da primeira congregação, em Roma. Uma breve história. Na primeira metade do século XVI, nasceram associações que procuravam a reforma dos costumes e o culto da Virgem Santíssima, um culto perseguido pelo nascente protestantismo. Em 1563, no Colégio Romano, na Cidade Eterna, reunia o jesuíta Padre Leonis, aos pés de Nossa Senhora, os seus alunos e muitos que não o eram, orando todos à Santíssima Virgem, e ouvindo a seguir uma breve leitura espiritual. No princípio era apenas semanalmente, mas depois todos os dias. E nos domingos e festas cantavam as vésperas solenes. Padre Sacchini, jesuíta, nos relata, assim pois, aqueles que desejavam unir a piedade ao estudo das letras, começaram a se reunir todos os dias numa sala onde enfeitavam um altarzinho. Ali, algumas vezes rezavam juntos e faziam uma piedosa leitura para ser ouvida por todos. Aos domingos e dias santos, segundo o costume da igreja, oravam e cantavam. Destes pobres inícios tiveram começo as congregações marianas mais tarde dedicadas ao culto da Santíssima Virgem que, orientadas e dirigidas por nobres normas, se espalharam por toda a terra, fazendo bem não somente aos jovens mas também às outras pessoas. Um ano depois eram já 70 os congregados. A congregação tinha um presidente e alguns oficiais subalternos, subordinados todos ao diretor, que era um sacerdote necessariamente da Companhia de Jesus. Uma inovação era que o comando da congregação era dos leigos, e ainda por cima jovens. O presidente, chamado de prefeito na Europa, era assessorado por assistentes e a diretoria da congregação se completava com outros, como o secretário, o leitor, o tesoureiro e outros. Padre Vilaré, jesuíta historiador das congregações, nos relata. A julgar pelos estatutos redigidos pelo padre Leonis, as congregações marianas insistiam desde então na responsabilidade própria dos leigos na igreja e no mundo. Aqueles jovens congregados tinham claramente como meta o ideal inaciano de integração da vida de fé com a vida cotidiana. Descobriam a maneira de viver plenamente o evangelho em sua vida profissional, sem sentir-se na obrigação de entrar em um convento. Identificamos aqui a descoberta da fraternidade. Da comunidade para servir juntos ao Senhor, seguindo o exemplo daquela primeira célula da igreja que surgiu em Jerusalém depois do Pentecostes dos Apóstolos. Embora as perspectivas sejam claramente nacianas, não é Inácio mas a Virgem Maria quem dá o tom a esses estatutos. O Papa Leão XII, em 1825, permitiu a agregação de quaisquer congregações marianas, ainda que não fossem dirigidas por padres da companhia. As congregações marianas não eram mais restritas à orientação jesuíta. Não eram mais apenas associações da companhia, mas sim de toda a igreja, protegidas e orientadas pelo clero, secular ou não. No Brasil floresceram elas também, e o número das congregações agregadas à prima primária em 1572, antes da supressão da companhia, era já de 2.126. Neste movimento crescente da primeira metade do século XX, as congregações marianas cresceram admiravelmente em todas as dioceses do Brasil entre as décadas 1920 e 1940. O clero brasileiro tinha grande apreço, resumida na frase do arcebispo do Rio de Janeiro, Cardeal Leme: uma paróquia sem congregação mariana é como um jardim sem flores. O mesmo Cardeal Leme, na Concentração Internacional das Congregações Marianas no Rio de Janeiro em 1935, dizia para milhares de congregados marianos de todo o Brasil e de outros países: a fita azul salvará o Brasil. Em Roma, aos 27 de setembro de 1948, o Papa Pio XII, pela Constituição Apostólica Bissecularis, confirma os privilégios e regras das congregações marianas e declara que elas são verdadeiramente ação católica. Em 1954, em Roma realiza-se o Congresso Mundial das Congregações Marianas. Nesta ocasião, 81 mil congregações marianas em 115 países de todos os continentes, reunindo cerca de 6 milhões de congregados. Em 1956, haviam no Brasil 74 federações diocesanas, mais de 2.700 congregações marianas, reunindo cerca de 400 mil congregados. Destas congregações marianas, 82 funcionavam em seminários diocesanos ou religiosos.
mas após o Concílio Vaticano II, na ânsia apressada em rever as raízes, havia crescido na Companhia de Jesus um desejo de retornar ao Inácio antigo. De nada adiantaram os protestos na Assembleia Mundial das Congregações Marianas, em Roma, no ano de 1967, alegando que a história de 400 anos não poderia ser esquecida e mesmo as bulas papais anteriores não poderiam ser desprezadas. Enfim, a Assembleia Geral, por meio da Federação Mundial das Congregações Marianas, envia à Santa Sé a mudança do nome de Congregação Mariana para Comunidade de Vida Cristã e a substituição das regras comuns criadas pelos jesuítas pelos princípios e normas gerais. Mas, no Brasil, em 1970, as Congregações Marianas do Brasil se filiam à Federação Mundial das Comunidades de Vida Cristã, mas resolvem permanecer com o nome tradicional de Congregações Marianas e o uso das tradicionais insígnias. O clero de 1940 que apoiava as Congregações Marianas brasileiras não existia mais. E o clero das décadas de 1970 e 1980 abandonaria as mesmas em favor de novos movimentos eclesiais, como os Cursílios de Cristandade. Alguns jesuítas tomaram particularmente uma atitude imparcial, preferindo continuar na orientação das Congregações Marianas. Congregações Marianas da Grécia e dos Estados Unidos continuaram com sua vida anterior, por exemplo, ainda com a orientação espiritual de jesuítas. Em 1991, a Assembleia Nacional das Congregações Marianas do Brasil, realizada em Aparecida, São Paulo, aprovou o texto de um novo estatuto para a Confederação Nacional. Em 1992, sob a coordenação do então Bispo Auxiliar do Rio de Janeiro, Dom José Carlos de Lima Vaz, jesuíta, foi elaborado o texto da nova regra de vida brasileira. Dom Vaz seria depois o vice-assistente nacional. Em 1993, festa da Anunciação de Maria e Dia Mundial do Congregado Mariano, o então presidente mundial, o irlandês Brendan M.C. Loughlin, enviou carta ao cardeal Dom Eugênio Salles, aceitando a mudança. À época existiam aproximadamente 50 mil congregados marianos no Brasil, agrupados em 62 federações diocesanas. As congregações marianas, criadas na onda da contra-reforma na Idade Moderna do século XVI, chegam ao século XXI renovadas e adaptadas à situação eclesial em uma sociedade pós-moderna, informatizada e ecologicamente preocupada. Novos objetivos devem ser alcançados neste início do segundo milênio do cristianismo e as congregações marianas continuam não só a existir como ainda a proliferar por todos os cantos do mundo. Atualmente, não se sabe ao certo quantos congregados marianos existem no mundo, mas há vários países que mantêm suas congregações marianas, como os Estados Unidos, Irlanda, Líbano, Grécia, Alemanha, Espanha, Colômbia, França, Angola, Suíça, Dubai, México, Porto Rico e Caribe. No Brasil existem atualmente 72 federações nas dioceses brasileiras, agrupadas em uma confederação nacional que contabiliza cerca de 50 mil congregados marianos brasileiros. A revista Estrela do Mar, órgão oficial das Congregações Marianas do Brasil, completou em 2009 seu centenário de publicação ininterrupta. As congregações marianas continuam existindo e proporcionando a todos os católicos os meios para uma vida de santidade no meio do mundo. Com o amparo da Virgem Maria, elas continuarão a existir enquanto houver a Igreja Católica. Até o fim dos tempos. Salve Maria!